Oi gente, olha que maquininha que tá aqui pra você aqui que acompanha o canal Eletroari BH. É uma Brastemp, uma super Brastemp de 9 quilos, reative de 9 quilos, máquina simplesmente maravilhosa. Olha isso, muito novinha, né? Vai gerar muitos conteúdos aqui pro canal agora. Gente, aparentemente zero bala, máquina sem defeito aqui no canal. Não é possível. Eita, eita! Que é isso? Meu Deus! Pode parar! Para! Se engana! Para, vamos parar! Que beleza! Eu sempre digo, não pode se enganar. Não pode se enganar e eu convido você. É um grande prazer ter você comigo aqui no canal. Convido você a sempre estar aqui. Meu nome é Charles e somos aqui no canal Eletroari BH. Esse canal de dicas rápidas e fáceis, gente, para problemas que parecem um bicho de sete cabeças. Mas eu sempre digo, e às vezes eu tenho, né, sou uma pessoa chata, me chamam de chato. A gente não pode se enganar só porque tá bonita. A máquina é muito nova, novinha. Eu, Charles, fui e sou o primeiro técnico a remover essa máquina, a mexer nessa máquina, pôr a mão nessa máquina. Precisa até ter cuidado, porque realmente ela está muito novinha. Mas, olha o barulho. A moça falou que os vizinhos lá já estavam... Imagina, morando em prédio. Quero convidar você a ficar até o final aqui. Por quê, gente? O conteúdo de hoje nós vamos tratar exatamente dessa Brastemp Active, que está muito novinha. E eu tenho aqui várias perguntas de inscritos no canal me perguntando se eu costumo trocar um rolamento só. Gente, é algo que eu não gosto de fazer. É algo que eu não gosto de fazer. Ah, porque a máquina é muito novinha. Não dá para trocar se for o de baixo, trocar só o de baixo? Tem gente que faz, eu não gosto. Mas eu vou mostrar para você, a gente vai colocar essa máquina em cima da bancada, como é que a gente poderia detectar. Como que a gente poderia saber se é só o rolamento de baixo? Eu acho, num caso desse, ser difícil ser o rolamento de baixo. Por quê? O rolamento, para fazer barulho, ele tem que ter contato com água. Ele tem que ter contato com água. Questão de raciocínio. Temos o retentor do tanque, que ele pode dar problema e começar a merejar, gotejar uma aguinha bem de leve no primeiro rolamento, que é o de cima lá. E ele começa a dar um barulho devagar, um assovio, né, baixo. O rolamento vai enferrujando e fica nesse estado aí. Certo? Então eu vou colocar a bancada ali e juntos a gente vai ver se tem realmente essa condição. Será que a nossa sensibilidade é tão apurada, tá? Que de forma visual a gente consegue ver? Porque a gente está escutando o rolamento aí e o bicho está pegando lá embaixo. Essa máquina merece uma revisão. Então eu vou responder aqui a alguns inscritos, algumas pessoas que tem no canal, se visualmente a gente consegue identificar qual rolamento é. Eu gosto de desmontar tudo, mas vamos fazer isso junto? Vamos colocar ali, vamos ver se a gente consegue descobrir que rolamento que é. Vamos escutar e vamos enxergar, vamos ver se a nossa sensibilidade está apurada. O que a gente consegue detectar ali no mecanismo que dá a entender que é o de cima ou que é o de baixo. Vamos tentar fazer junto? Vamos lá. Bom, vamos lá. De antemão, quero dizer para vocês já antecipadamente aqui, ó. Ó, isso aqui, ó. Ó. É o olhinho, tá vendo, ó? Ou seja, se tem marca de olhinho, é um problema na transmissão. Isso a gente já sabe que tem. Então, mesmo que tivesse um rolamento só para trocar, segundo vocês, porque eu não troco um só, tá? Porque tem gente que gosta de trocar um só. Eu tô aqui, inclusive respondendo aqui alguns questionamentos, se aparentemente a gente conseguiria detectar se é o rolamento lá de cima ou se é o rolamento aqui de baixo. Mas aqui, ó, olha lá, ó, vazamentinho de óleo. Então nós já temos um problema no mecanismo. Aqui de forma aparente, eu não consigo detectar até de forma visual ainda não. Então a gente vamos fazer aqui, quer ver, ó, aqui, ó. Ó. Ou seja, tem aí um barulhão. Nós vamos fazer o seguinte, a gente já sabe que o mecanismo aí, ou vai ter que trocar, ou tem que revisar o mecanismo, isso a gente já sabe. Agora a questão do rolamento, o que nós vamos fazer? Eu vou tirar essa polia e tirar o camis. E dar uma olhada nesse rolamento aqui para a gente ver visualmente como ele tá. Tá bom? Eu vou dar uma pausa. Bom, vamos lá. Tirei o camis. Molinha do camis. Olha lá, ó. Rolamento de baixo, gente. Aqui, ó.
Aparentemente tá novinho, ó. Não tá enferrujado. Vocês estão vendo? Agora realmente, visualmente é difícil a gente olhar ali, ó, e enxergar lá, tá? Eu até, na minha concepção, é um serviço muito porco você já detectar isso daqui, ó, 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 detectar o vazamentinho aí, ó, e querer trocar um rolamento só. Então, o certo é você desmontar tudo, vira essa máquina, não continua desmontando aqui não, vira ela, tira tudo lá, tira o agitador, tira o cesto de roupa, tá bom? Tira tudo lá, aí você vem aqui para baixo e faz o desmonte do mecanismo dela, certo? Então, a minha resposta à pergunta de algumas pessoas: é possível ver de forma visual se é só rolamento de baixo ou de cima? O de cima lá é muito difícil de ver, ó. É muito difícil de ver. Deixa eu até ajustar essa câmera aqui, ó. Aqui, ó. Opa! Cadê? Aqui. Tá vendo lá, ó? É muito difícil a gente enxergar ele lá. Se esse de baixo aqui tivesse todo enferrujadão, algumas pessoas já iam condenar ele e eu também. Mas algumas pessoas poderiam dizer que o problema é só nele. Gente, para enferrujar tem que ter contato com água. Então, para mim, se esse tiver, aquele lá também tá. Ou seja, se esse tá novinho e não tiver problema, gente, o problema é lá mesmo. Tá bom? Não vamos inventar moda não. Vamos fazer o serviço bacaninho, o serviço direito. Certo? Para você obter muitos pontos aí com o seu cliente e com a sua própria consciência. Certo? Então, de forma visual, de forma sensorial aqui, tá muito difícil de saber. Eu gosto de desmontar, tá? Porque senão à noite eu não durmo, eu me conheço, certo? Vem comigo, vamos encerrar esse vídeo. Bom, vamos lá, vamos encerrar desse jeito aqui, porque a Chiquinha resolveu subir aqui. E a Chiquinha gosta muito de conversar com o papai dela. E gosta de participar, tem hora que me atrapalha, mas coisa linda que é a Chiquinha. Bom, você viu ali, gente, de forma visual e de forma sensorial ali, muito difícil, pelo menos nesse caso aqui, nessa máquina, muito difícil eu responder a você se é o rolamento de cima ou se é o rolamento de baixo. Eu tenho por mim o seguinte: tem barulho de rolamento, tem vazamento de água. Eu não gosto de ficar na dúvida, é por isso que eu gosto de desmontar e fazer tudo. Sabe por que você desmonta? Aí você já vai fazer uma limpeza higiênica aí na máquina. Tá bom? Escuta, isso é ganhar ponto com o seu cliente. Qual que é o problema de você gastar 1h30, 2 horas a mais? Você quer trocar o de baixo para você receber rápido, é isso? Não, gente, é errado. Vamos prestar um bom serviço para o nosso cliente. Essa máquina, gente, essa máquina está muito novinha. Muito novinha. Merece aí uma baita de uma revisão bem feita. Pode dar o seu orçamento sem medo. Não tenha medo. A máquina é muito nova. Quanto vocês acham que custa uma máquina dessa de 9 quilos hoje, gente? Brastemp ainda? Beirando R$ 2.000, um pouquinho mais até. Então vamos lá, vamos para cima. Faz o serviço direito. Então, a minha resposta para essa máquina aqui, de forma sensorial, de forma, sabe, o feeling de técnico me diz que desmonta tudo. Não vamos enganar porque a máquina está bonitinha. Não se engane quando você pegar a máquina muito nova, porque pode ter defeito sim. Chiquinha, o pessoal tá te vendo aí. Vamos prestar atenção, hein? Conversa com o seu papai. Então tem que prestar atenção, vamos fazer um serviço bacana. É isso. Vamos encerrar esse vídeo dizendo sempre para você, Eletra aí. Gente, porque para tudo tem jeito, sempre tem. Um beijo, um abraço eu aqui e a Chicona para todos vocês. Tchau. Chiquinha, vem aqui.